Oi gente, tudo bom com vocês? A tag de hoje vai ser uma tag que eu fui indicada pra fazer. Ela fala sobre a trilogia de Jogos Vorazes, então vamos começar! A tag foi indicada... A tag foi criada e traduzida pelos meninos do canal Connect4 e quem me indicou pra fazer foi a Amanda, do canal Lendo e Comentando. Eu vou deixar todos os links aqui na descrição do vídeo e junto com as perguntas da tag também. A tag é sobre... Como eu já falei, é sobre a trilogia Jogos Vorazes. Elas são... Na verdade, são três tags em uma. Então, tem bastante pergunta, bastante coisa. E como eu nunca falei de Jogos Vorazes, eu vou falar agora na tag um pouquinho do que eu acho da trilogia. E vai ter spoilers. Então, se você não terminou de ler a trilogia, não veja o vídeo até o final. Avisados. A primeira pergunta da primeira tag... A primeira tag se chama Isso ou Aquilo. E a pergunta é, Gale ou Peeta? Peeta, óbvio. O Gale é um peso morto pra mim na série, então... Na série não, na trilogia, então... Ele é, tipo, um ninguém pra mim, assim. Fora que ele aparece pouco, então tanto faz ele pra mim. Segunda pergunta. O estilo louco da F ou um mais simples como Cina? Apesar de eu gostar bastante do Cina, eu prefiro a F. Eu sempre prefiro os mais loucos, então... A próxima pergunta é, vida na capital ou se arriscar nos distritos? Gente, se eu fizesse parte do livro e tivesse que escolher, eu iria para os distritos. Porque eu simplesmente iria, sabe? Eu tô no livro, eu acho que tudo pode acontecer. Mas a minha vida, eu, Isabel, falando, óbvio que eu prefiro a vida na capital, né? Eu não tenho que, sei lá, o que comentar. Pão do Distrito 11 ou ensopado da capital? Pão do Distrito 11. Tá, deixa a mamãe gravar. A próxima pergunta é, habilidade de arco e flecha da Katniss ou habilidade de luta com facas do Cairo? Habilidade de arco e flecha da Katniss. Eu gosto mais de arco e flecha, acho mais charmoso, não sei. Mas eu prefiro a habilidade de arco e flecha da Katniss. Eu não gosto de faca, não. Tem um certo preconceito aí rolando. Dom de camuflagem do Peeta ou dom de escalada da Rue? Dom de camuflagem do Peeta, óbvio, óbvio. É o melhor dom, eu acho. É, acho que é o meu dom preferido. Essa pergunta é ótima, né? Tornar-se um Avox ou ser picado por uma teleguiada? Gente, que pergunta boa aqui pra gente escolher, né? Porque ele basicamente diz pra gente escolher entre a merda e a bosta. Porque ser picado por uma teleguiada... Tudo bem que você pode voltar ainda, mas, gente, a voz corta a língua. Eu prefiro, se fosse pra eu escolher, eu prefiro ser picada por uma teleguiada, porque eu posso morrer, né? Tem os dois extremos, eu posso morrer ou eu posso... Eu posso morrer ou eu posso ficar um tempo delirando e tal. Agora, uma voz corta a língua, gente, ser escravizado... Eu prefiro ser picada por uma teleguiada, se fosse pra escolher um dos dois, mas eu prefiro, na verdade, nenhum, né? Bem longe de mim, assim. Juntar forças com os carreiristas ou correr pras colinas? Correr pras colinas, óbvio. Quem é mais fofa, a Prin ou a Rue? Mil vezes a Rue, porque eu não gosto da Prin. Eu acho a Prin chata, insuportável, na verdade. Eu acho que ela poderia não ter... existido, ah, beleza, nossa, se ela não existisse não teria, gente, sei lá, Prim, eu acho que só inventaram isso de ela ser, tipo, uma base pra todos os jogos, porque ela é uma personagem que, eu não gosto, acho ela chata. Então, mil vezes a Rue, eu adoro a Rue. Correr pra Cornucópia ou correr pras colinas? Então, tudo bem que a gente pode tomar no cu na Cornucópia, mas... Eu acho melhor correr pra Cornucópia, porque é uma coisa mais agitada. Não sei o que eu tô falando, na verdade. É agitada, mas tu vai morrer, né? Mas, sei lá, simplesmente correr pras colinas, assim. Não tenho opinião formada sobre essa pergunta. Agora na segunda tag, que chama Escolhas e Discussões. A primeira pergunta é, quem é seu personagem favorito na trilogia e por quê? Óbvio, gente, que o meu personagem favorito na trilogia é o Haymitch. É o Haymitch. Por quê? Porque
ele é animado, ele é engraçado, ele é muito legal. E tinha partes no livro, assim, no capítulo que, nossa, vou dormir, calma aí, tô dormindo, socorro. E ele aparece e melhora todo o capítulo. Então, pra mim, ele é o melhor personagem ever. Um personagem que causou boa impressão. Acho que é Katniss. Assim, não tem como não gostar da Katniss, sabe? Não sei, eu gosto. Ela me deu boa impressão, me causou boa impressão desde o começo da série. Então, a Katniss. Se você pudesse escolher uma arma nos jogos, qual seria e por quê? A varinha do Dumbledore, gente. Arma perfeita. E por motivos óbvios, porque é a... Óbvios. Por motivos óbvios, porque é a varinha do Dumbledore. E ela vai funcionar em Jogos Vorazes. Ela tem que funcionar. Qual a sua opinião sobre o elenco do filme de Jogos Vorazes? É, eu adoro o elenco, eu acho que foi muito bem escolhido e selecionado. O meu único problema é com o Josh Hutcherson, que faz o Peeta. Ele não tem olho azul, gente. Então por que simplesmente não colocaram uma lente nele, no menino? Me diz. Porque cita várias vezes no livro o olho azul do Peeta. Oh, os olhos do Peeta. Oh, meu Deus. Então põe uma lente no menino. Qual tributo é mais parecido com você e por quê? Gente, nenhum. Eu não me identifico assim com... Especialmente com nenhum tributo, não. Mas eu acho que se fosse pra escolher algum, eu escolheria a Rue. Não pela fofura, óbvio, mas por ela ter essa coisa de ficar entre as árvores e conseguir se esconder bem. Não sei. Na verdade, não sei. Por que eu escolheria a Rue? Nenhum. Nenhum mesmo, mas... É, eu escolheria a Rue. Se imagine nos jogos, você ficaria sozinho ou teria aliados? Qual seria a sua estratégia? Eu ficaria sozinho. Eu acho que assim, já é difícil confiar nas pessoas na vida mesmo, né? Imagina numa arena que todo mundo quer se matar, todo mundo quer pensa no melhor pra si. Como que eu vou confiar em alguém? Só se assim, eu entrasse com um amigo meu ou conhecesse alguém na arena, porque com certeza eu ficaria sozinho. E a minha estratégia seria sobreviver no mínimo uma hora. É uma boa estratégia, né? Qual a cena você estava mais ansioso para ver no filme Jogos Vorazes? E qual para Em Chamas? No filme Jogos Vorazes, a cena que eu mais queria ver era a morte da Rue. Eu tenho essa coisa de querer ver a morte dos personagens para ver se vai ser tão emocionante quanto no livro. Porque, nossa, da Rue foi muito triste no livro. E também foi no filme. Eu achei uma cena demais, assim, muito legal. Então, eu não me decepcionei. E a que eu mais quero ver Em Chamas, eu acho que é a arena. Não é uma cena, mas tipo, ver a arena mesmo, ver como vai ser a arena, porque eu imagino uma coisa e espero que seja alguma coisa parecida, não sei. Eu quero muito ver como vai ser a arena Em Chamas. A primeira pergunta é, qual o seu livro favorito da trilogia? Eu acho que é o primeiro. Eu não tenho muita certeza, não. Mas eu prefiro o primeiro. Eu geralmente prefiro os primeiros... Quando é trilogia, eu prefiro quase sempre o primeiro livro. E em Jogos Vorazes eu gosto muito do segundo também. Mas eu acho que ainda fico com o primeiro. Eu não sei. Eu gosto dos dois. Dos três, na verdade. Mas eu prefiro o primeiro. Se for pra escolher, né? Quanto tempo você duraria em Jogos Vorazes? Gente, eu, Jogos Vorazes, duraria, sei lá, minutos. Se eu durasse uma hora, seria tipo uma vitória pra mim. Qual a coisa mais estranha que você achou que aconteceria nos livros e não aconteceu? Vocês vão achar estranho isso, mas eu acho que a coisa mais estranha que eu imaginei que aconteceria era a morte do Peeta. Eu achava desde o começo, eu não imaginava que, tipo, a autora fosse ser boazinha, deixassem os dois ganharem, vamos dizer assim. Eu sempre imaginei que o Peeta morreria. Eu não sei porquê, ele tem cara de quem tinha que morrer. Como você foi apresentado aos Jogos Vorazes? Eu acho que foi por causa do meu amigo Rafael ou da Juliana. Esses meus dois amigos, eles começaram a ler e indicaram, e eu comecei a ler. Acho que foi pelos meus amigos mesmo. Momento favorito em Jogos Vorazes apenas no primeiro? No primeiro livro, o que eu achei mais legal? Eu acho que foi a cena da caverna.
Não tenho muita certeza, mas eu gosto bastante daquela cena da caverna, que o Peter tá lá e tal, e com a Katniss. Era uma cena super esperada, assim, e eu gosto daquela cena. Eu gosto também da cena que a Katniss impressiona, sabe? O que eles estão lá, os gamers, eu esqueci o nome. Eles estão lá e eles não dão muita bola pra Katniss, que é quando ela vai testar as habilidades dela, mostrar as habilidades dela com arco e flecha. E ela impressiona totalmente eles e sai com aquela cara, tipo, sambei na cara de vocês no salto 15. Então eu gosto bastante dessa cena também. Vilão favorito. Foi difícil escolher, porque eu sempre gosto muito de vilão. É, geralmente os meus personagens favoritos nos livros são os vilões, principalmente em distopias. Mas o meu vilão favorito com certeza é o Keito. É, Keito? Keiro. Com certeza é o Keiro. É, eu gosto muito dele, além de ser o Alexander que interpreta ele, então eu gosto mais ainda. Mas ele é o vilão que eu mais gosto, gente, simplesmente porque ele não tem aquela coisa de ficar se fingindo ainda, de ser falso com a Katniss e com quem ele não gosta e quer matar. Ele simplesmente tá ali pra ganhar, ele tá ali pra, pensando em si, só nele. E ele, eu gosto dele, não sei, eu gosto. Sempre gostei desde o livro. Qual distrito você gostaria de morar? Gente, nenhum. Muito obrigada pelo convite, mas nenhum. Qual o momento mais emotivo nos livros? Meu Deus do céu, com certeza a morte do Finnick. Óbvio, meu Deus. Eu morri, eu fui junto com ele quando ele morreu, gente. Porque eu adoro o Finnick, é um dos meus personagens favoritos da trilogia toda. Quando ele morreu, eu fiquei... Quê? Como assim ele morreu e simplesmente foi isso? Sabe, foi chocante pra mim. Eu fiquei triste. Próxima pergunta. Vai ficar até mal de lembrar agora da morte do Finnick. Próxima pergunta. Que objeto da sua casa você levaria para a arena com você? Eu levaria o box da série, porque daí eu posso ler e saber o que vai acontecer comigo. Qual o plano mais diabólico que alguém planejou nos livros? Ah, gente, não sei. Não entendi muito bem essa pergunta, assim. Tipo, tudo bem que tem vários planos pra... É, na verdade eu entendi, eu que não sei mesmo responder. Um plano diabólico? Eu acho que em alguma tag que eu vi, ou foi da Amanda ou dos meninos, falaram que o plano da Katniss não matar o Snow. Eu achei ótimo também, eu acho que eu fico com esse também. Me lembrou, agora eu fiquei com esse também. Nossa, 15 minutos já. E é isso, gente. É, muito obrigada, Amanda, por indicar a tag. É, como vocês pediram várias vezes sobre os jogos, falem sobre o autorato, eu ia fazer só um vídeo depois de ter visto Em Chamas, mas eu vou fazer provavelmente uma review do filme ou uma comparação livre-filme. E é isso. É, sugestões de vídeos vocês podem deixar aqui embaixo. Não se esqueçam de gostar, de clicar no gostei, adicionar aos favoritos, se inscrever no canal. E muito obrigada por assistirem. Beijo, até a próxima. Tchau!